Fala, galerinha que me acompanha, amantes de trinca, apaixonados por choca. Hoje eu vou estar aqui falando de alguns assuntos aqui que me vem atrapalhando aí a galera mexer com choca. São duas coisas. Antes disso, eu peço para você deixar seu like, compartilhar o vídeo, que é muito importante. E quem não é inscrito, se inscreva, deixa seu joinha, ative o sininho de notificações, porque isso é muito importante para o canal, beleza? Então, galera, hoje eu vou falar, e desde já também vou agradecer a todos os meus inscritos, agradecer os comentários. Quem tiver alguma dúvida, pode estar deixando um comentário lá para mim, sim. Eu vou estar tentando responder todo mundo. Então, galera, hoje eu vou falar sobre defeitos que nós cometemos com os nossos animais e sobre o defeito que nossos animais apresentam no decorrer da choca. Vamos lá. Um defeito que nós criadores cometem. Dar remédio antes da hora para a gala. Dar remédio antes da hora. A fêmea tá frio, o macho tá frio. A pessoa quer ir lá atacar remédio mesmo. Não, que aí vai abrir, vai melhorar os dois. Mentira. Segundo, a gente só dá remédio quando o macho começa a cantar e a fêmea começa a machear. É a hora que a gente vai dar remédio. Tem gente que acha que o remédio vai abrir o pássaro. Não. É gradativamente. Segundo, ficar colocando macho na fêmea, os passarinhos estão no frio. Isso é vice-versa. Tipo assim, a fêmea tá lá no prego, você pegar o macho frio e levar nela. E a fêmea é quente. Não dá certo, não vai abrir o macho, nem vai ter êxito. Ou pegar uma fêmea fria, pegar um macho quente, levar na fêmea. Também não funciona. Beleza. Esses são uns erros que a gente comete. Levar o macho frio na fêmea ou a fêmea fria no macho. Tem um negócio que está acontecendo esse ano, que eu vou falar ele por último. Terceiro. Ficar tirando a fêmea do prego dela, leva para aqui, leva para ali, leva no sol, põe lá atrás de casa para de noite trazer o prego dela. O prego dela tem que ser aonde que ela dorme, aonde ela mora já há tempo. Você vai deixar ela ali, você vai mexer o manejo ali. Esse é outro defeito. Empoleiramento, eu vejo o cara pôr na fêmea no voador de 1 metro, 1 metro e tanto, enche de poleira. Você só vai comer. Eu não tenho problema, eu uso dois poleiros. Meu macho gala fêmea é a mesma coisa. Você só vai usar, aumentar um poleiro, se você vê que seu macho tem dificuldade para galar fêmea naqueles dois poleiros. Então isso você vai usar o terceiro poleiro quando você já estiver cruzando seu macho com a fêmea. Deixa eu ver o que mais. Então. Isso. Isso eles estão fazendo. Coloca enchendo a gaiola de poleira. Agora, galera, eu vou falar os defeitos que a fêmea apresenta. Fêmea botar fora do ninho. Esse aí é fácil de corrigir. Você compra um ovinho desse, põe lá, para a fêmea acostumar a botar lá dentro do ninho. Beleza? Segundo, a fêmea não deitar no ovo. Isso aí pode ser que você entupiu sua fêmea de remédio, ou pode ser que a fêmea tem esse defeito realmente. Aí não tem como eu falar especificamente. Geralmente acontece de você dar muito remédio e a fêmea ficar querendo só cruzar. Tá? Outro defeito que a fêmea apresenta.
comer ovo. Comer ovo, galera, sabe o que você tem que fazer? Dá cálcio. Eu sou contra remédio. Então, o que que eu faço? Eu pego casca de ovo, de galinha caipira ou branca ou de codorna, dou uma esquentada no micro-ondas ou no forno, micro-ondas uns 8 segundos, 7 segundos, 7 segundos, e pego ele só, faço uma farinhada, pego a CC 2030 e misturo junto. E dou todo dia um copinho para ela comer. É, isso aí faz que a fêmea para de comer ovo. Eu uso mais natural. Isso aí sempre resolve comigo. Que mais? A fêmea não tratar de filhote. Isso aí, infelizmente, não tem conserto. Aí você vai ter que ajudar. Você vai ter que tirar o filhote e tratar. Ou se você sabe que essa fêmea não trata de filhote, vai estar pegando ovo e usando em outra fêmea. Deitar no ninho, a fêmea. Isso, você vai ter que pegar e usar em outro filhote. Porque isso aí é um defeito que não tem como curar. Infelizmente eu já tentei e nunca consegui. Então você vai ter que. Essa fêmea, ou você vai ter que desfazer ela e arrumar outra fêmea, ou você vai ter que pegar, usar ela só para usar os ovos dela. Beleza, galera? E um defeito que está acontecendo demais esse ano. As fêmeas pedindo gala, às vezes uma gala muito ruim, a pessoa acha que é até falsa, não deixa o macho galar e depois logo após está botando. Aí eu recomendo você tentar acasalar o casal. Que aí na hora que ele cruzar ela a primeira vez mais junto, que aconteceu isso comigo com duas fêmeas aqui. Aí na hora que você acasalar o casal e ele cruzar a primeira vez, aí ela vai aceitar ele toda hora. Você pode até tirar seu macho. Isso está acontecendo demais. A fêmea pede gala, na hora que o macho vai, ela não aceita. E ela estando pronta, na hora que passa alguns dias, a fêmea está botando sozinha, sem ter galado. Isso é o que mais está acontecendo, galera. Então, é o que eu digo para vocês. A gente comete muito erro. Dar remédio antes da hora, ficar tirando a fêmea do lugar, ficar levando macho frio ou fêmea fria levando macho nela, colocando aquele tanto de empoleiração. Se você pôs o vadelo, tem que voar que a fêmea fica. Esses são os defeitos que a gente comete com a nossa ave. Outra coisa, galera, se você quer mexer com choque, não tenha medo. Você vê que eu tô com um inscrito no canal, a gente está conversando, vou pôr uns 5, 6 dias, eu não me lembro. Eu peguei ele meio no, na, já a fêmea dele pedindo galo. Aí tô ensinando ele, ajudando ele no manejo. A fêmea dele tá pedindo galo, não aceitava o macho. A fêmea dele vai e bota ontem no fundo da gaiola. Ele se chama Vando. Ô Vando, um abraço para você, meu amigo. Tamo junto, nós vamos conseguir fazer seu casal chocar. Então, o que eu tô te explicando é isso. Ele é lá do Rio de Janeiro, viu, galera? O Vando, eu sou de Minas. Então, galera, tem que parar de cometer esses errinhos bobos, porque senão você vai atrasar a sua choca, você não vai conseguir chocar, certo? Que nem os defeitos que a fêmea apresenta, tem uns que dá para corrigir, outros não dá, realmente, infelizmente, que é no caso de comer ovo, tem como se arrumar, ela botar fora do ninho, tem como você arrumar, entendeu? Comer ovo é só dar as cascas lá com CC 2030. Se você não tiver o CC 2030, pode dar a casca pura, socada, fazendo uma farinhada e pôr na vasilha para ela comer, que resolve. E botando fora do ninho é só pôr o ovo em dês. Acostumar ela com ovo em dês lá, acabou. A fêmea sem tratar de filhote não tem conserto quando ela não trata de filhote. Quando ela não deita no ninho, pode ser excesso de remédio, aí você vai cortar o remédio e esperar a próxima postura. Porque muito remédio faz a fêmea só ficar cruzando e botando, aí ela já está no cio de novo, bota de novo, quer cruzar de novo. Entendeu, galera? Essa é a dica de hoje, espero que vocês gostem. Agradeço a todos os meus inscritos de coração. Dá uma força no canal, compartilha o vídeo, dá o like, que isso vai estar fortalecendo o canal para eu estar aqui todo dia gravando um vídeo novo para vocês. E quem não é inscrito, se inscreve. Ative o sininho de notificações para estar recebendo todos os vídeos em primeira mão, todos que eu vou gravar.
Então é isso, galera. A dica de hoje é essa. Agradeço a todos meus inscritos, o carinho que eles estão deixando lá no comentário. Quem tiver algum comentário, quiser deixar lá para eu gravar um vídeo falando da dúvida deles, vou estar gravando, falo especificamente o que é, que aí eu vou estar fazendo, galera. Muito obrigado, um forte abraço, fique com Deus.